Primeira coisa, eu quero indicar esse livro para você. Mas se você ainda não tem um exemplar aí, comece agora comigo essa leitura. A bruxa não vai para a fogueira neste livro. Queime todos os que tentaram queimar você. Da série As Mulheres Têm uma Espécie de Magia. 1. A princesa salva a si mesma neste livro. 2. A bruxa não vai para a fogueira nesse livro. Para a Garota em Chamas, obrigada por me inspirar a delicadamente inflamar o mundo. Você pode ter um vestido de fogo, mas esse mesmo fogo corre em minhas veias. Para todas as princesas, para todas as donzelas, para todas as rainhas, vocês já resgataram a si mesmas, tantas e tantas vezes agora, e eu admiro todas vocês. Alerta inicial. Este livro contém material sensível relacionado a abusos de crianças, abuso cometido por um parceiro, estupro, distúrbios alimentares, trauma, morte, assassinato, violência, fogo, menstruação, transfobia e mais. Lembre-se de praticar o cuidado consigo mesmo, antes, durante e depois deste livro. Sumário, julgamento, a queima, a tempestade de fogo, as cinzas. Aviso 1. Essa história não é um conto de fadas, de bruxas. Não há bruxas, não há caça-bruxas, não há os caras dos fósforos, não há fogueiras, não há uma revolução de fogo. Esta é uma história simples, na qual as mulheres lutam contra a estrutura criada pelos homens, que permaneceu muito mais tempo do que devia. Aviso 2. Nenhuma misericórdia à frente. Escreva seus medos. Foi isso que me disseram. Então peguei a caneta de novo e tracei meu caminho por essas feridas abertas, fechadas, abertas. Até que o mapa de tinta me levasse direto àqueles que as abriram. Depois respirei bem fundo e invoquei uma tempestade, toda minha. Profecia 1. Não vou sobreviver a esse inverno. Os caras com um punhado de fósforos estão batendo a porta da minha casa. As bruxas podem pegar fogo, mas os caras dos fósforos não podem tirar a forma de coração dos lábios do meu amor quando ela sussurra meu nome na escuridão. Os caras dos fósforos não podem tirar as histórias de mãe para filha que vão escorregar pelas línguas raivosas das minhas descendentes pelos séculos que virão. Os caras dos fósforos não podem tirar das mulheres errada a ira de Ártemis, deusa da caçando aqueles que vêm para cima das mulheres, como que os olhos cheios de raiva. Não vou sobreviver aos fósforos, mas meu fogo de vadia vai sobreviver a todos eles. Profecia 2. O que acontece quando você lança seu fósforo? Mas a bruxa caçada pelo marido simplesmente se recusa a pegar fogo. O que acontece quando você lança sua pedra? Mas a esposa acusada de adultério simplesmente se recusa a sangrar. O que acontece quando você lança seu punho? De novo. Mas sua namorada que fala a verdade simplesmente se recusa a ficar ferida. No correr dos séculos, os animais evoluem para sobreviver ao meio ambiente. Então, o que vai acontecer quando as mulheres finalmente aprenderem também a revidar? Isso. E assim a história segue. O primeiro julgamento. Os caras que passam o dia inteiro com fósforos entre os dedos nos colocam em fila e enfiam entre nossos dentes minúsculas flores amarelas com pontos pretos de erva que obriga a dizer a verdade. Um a um, eles nos perguntam se sabemos de que crime somos culpadas. Depois de uma breve pausa para pensar, falamos:
A única coisa de que somos culpadas é de sermos mulheres. Essa é, ao mesmo tempo, a resposta certa e errada. Para os caras dos fósforos, nossa existência é a forma mais negra de magia, normalmente punida com a morte. Eles não sabem o que vem por aí, que fofos. Nós não devemos ter medo deles. Não, não, não. Eles é que devem ter medo de nós. A primeira lição de fogo. Nós damos poder a tudo que queremos, mas também podemos tirá-lo novamente. Assim, desse jeito. A escolha é inteiramente nossa e eles querem acabar conosco antes que nós tenhamos a chance de acabar com eles. O segredo bem mais guardado. Sinto muito, mas devo confessar que herdei a raiva de minha mãe e a raiva das mães que vieram antes dela e toda a raiva das mães que correu pelos galhos da nossa árvore genealógica emaranhada. Nada pode me extinguir. Para todos que disseram que minha bisavó tinha sim um quê de bruxa, ela não se compara a mim. E eu só estou começando. O chão que pega fogo onde quer que uma mulher encoste nele seu pé. E se você não tomar cuidado, exatamente a mesma coisa que pode acontecer com você. Alguma destruição é bela. Esta é uma carta de amor, há muito devida para cada uma e toda mulher que percorreu esses campos antes de mim e fez o caminho suave, bastante para que eu atravessasse e chegasse ao lado aonde eles poderiam nunca ir. Por isso devo muito a vocês, mas devo algumas coisas a mim mesma também. Existe uma linha tênue entre ser egoísta e ser altruísta. E na maioria dos dias, posso dizer de que lado eu estou, e na maioria dos dias, eu não ligo. Existem algumas coisas que tenho a fazer por mim. É isso mesmo. Sobre a qual todos os seus pais lhe advertiram. E, quando uma árvore pega fogo, não demora muito para que toda a floresta esteja em chamas. Assim, nunca me importo com o que me machuca. Pelos deuses, espero que eu consiga apavorar você. Fique de olho em todas essas mulheres desgrenhadas e silenciosamente despreocupadas. Você sabe que não pode deter um incêndio, não sabe? Encrenca, encrenca. Mulheres, nós podemos fazer o ouro do lixo, um feitiço. Mulheres, nós podemos criar o fogo do ar, um feitiço 2. Algumas vezes as mulheres sangram, algumas vezes não. Não podemos ser assim tão facilmente divididas. Em caixas pré-fabricadas, embrulhadas com laços e fitas cor-de-rosas. Toda mulher é autêntica. As mulheres são consideradas posses antes de sermos considerados seres humanos. E se nossas portas e nossas janelas forem arrombadas por homens perversos, então somos julgadas sem valor, excluídas, desprezadas. Então nos mudamos dos nossos bairros e criamos lares em cada uma de nós. Fechamos aquelas portas e começamos aquelas chaves. As mulheres aprendem a pressentir com o que, com quem o perigo se parece, apenas percebendo o olhar de uma mulher do outro lado de uma sala lotada. É sobrevivência. As mulheres transmitem umas às outras instruções sobre como saber se nossas bebidas estão batizadas e sempre se oferecer para ficar de guarda nas portas frágeis dos banheiros públicos umas para as outras. Sobrevivência 2. O único momento em que sei o que estar segura significa
é quando estou numa sala transbordando de luz. O riso de mulheres preenche todo o ambiente, do chão ao teto, com cheiro de lavanda, e cria uma porta com uma tranca que nenhum homem pode jamais arrombar. Segurança nunca foi o nosso privilégio. Nós sabemos como manter as mulheres a salvos das garras afiadas dos velhos dragões de olhos apertados e insinuadores. E quando não somos rápidas o bastante para agir, sabemos exatamente o que temos que fazer. Caminhar pela fogueira crepitante e nadar por quilômetros de fossos, e nadar por quilômetros de fossos, e escalar as torres cintilantes, e fazer as feras implorarem por nossa misericórdia. Preda 2. Finalmente nos recusamos a ser vistas apenas como corpos destinados para o uso e consumo dos homens. Então incendiamos as nuvens para fazê-los balançar, para mostrar a eles que podemos coexistir maravilhosamente. Mas eles escolheram tomar isso como uma ameaça e nunca nos perdoaram completamente, e reclamar a porção do céu que sempre foi nossa por direito, quando aspirar ao céu é inconveniente. Quando nossas habilidades se tornam muitas, eles tentaram nos trancar na escuridão sem ao menos uma vela para nos guiar. Mal sabiam que o nosso fogo raiva de mulher iluminaria nosso caminho para casa. Muito bem. Você é o seu próprio farol. O homem com aquela expressão de matador de bruxos nos olhos bebe com vontade da xícara lilás lascada e, com as mãos tremendo, a faz tilintar no pires quando a coloca de volta. Meu estômago revira quando o líquido escuro escorre pelo queixo dele. Formando linhas, ansiosamente o homem empurra a xícara e o pires na minha direção pela mesa velha e pouco firme, e rapidamente viro a xícara no pires para tirar o excesso de líquido. Quando as desviro, vejo a borra de folhas marrom e pretas encharcadas, de vários tamanhos e formas, que fica no fundo. Observo-as por um momento e imediatamente desvio o olhar, esfregando nervosamente as mãos na minha saia. Não há nenhuma dúvida sobre o que isso significa. E então, o que está dizendo aí? Pergunta ele. Eu continuo olhando para baixo. As folhas dizem que você vai pagar caro. O quê? Balbucia ele, com os olhos que quase transbordam de terror. Elas dizem que você vai pagar caro. Sussurro. As folhas não mentem jamais. Ser uma mulher é estar pronta para a guerra sabendo que todas as probabilidades estão contra você. E nunca desistir, apesar disso. Batom vermelho, um sinal externo de fogo interno. Nós tentamos avisar você. Batom vermelho, grito de guerra, grito de guerra, grito de guerra. Nós tentamos avisar você 2. Eles riscaram isso nos livros de história. Mas em todas as grandes invenções, você encontrará marcas de queimado no formato das mãos, magníficas de uma mulher. Não esqueça, precisamos ser os livros de história agora. As mulheres são bibliotecas prestes a explodir. As mulheres aguentam não apenas porque somos capazes disso. Não. As mulheres aguentam porque não temos nenhuma outra opção. Eles nos queriam fracas e nos obrigaram a ser fortes. Eles nos assistiram queimar antes que achássemos que podemos ser o que somos. Antes que achássemos que somos capazes de qualquer coisa, muito mais do que eles são. A triste verdade. Eles vão tentar roubar nossa luz e usá-lo como uma arma contra você mesma. Mas há uma boa notícia. Não há uma boa notícia.
Eles não têm perseverança para controlá-la, como você tem. Não há motivo para ter medo. Os caras dos fósforos nos dizem bem antes de jogar. Montes e montes de fósforos. Não seja tão dramática, porra. Os caras dos fósforos nos dizem enquanto nossa pele cai pelo chão. Você é sempre exagerada. Os caras dos fósforos dizem para os reflexos deles nas poças. Eles só queriam que fosse assim desse jeito. Sempre coloque a si mesmo em primeiro lugar. Sacrifique-se por sua própria decisão. Primeiro mandamento das bruxas. 2. A queima. A única coisa de que somos culpadas é de sermos mulheres, dizemos a eles. E isso é tudo que eles ouvem. Isso é tudo que eles precisam ouvir antes de nos atacarem. Isso é tudo que eles precisam ouvir antes de nos juntarem como gado, mulheres adultas e crianças da mesma forma. Isso é tudo que eles precisam ouvir antes de mostrarem as cordas que escondem atrás das costas. Isso é tudo que eles precisam ouvir antes de nos amarrarem no mesmo carvalho, nos forçando a dar as mãos umas às outras em busca de conforto. Vamos dar a meia volta e meia. Vamos dar. Isso é tudo que eles precisam ouvir antes de levantar os pés e riscar os fósforos na sola das nossas botas. A segunda lição de fogo. Para os homens, as mulheres são como botões de rosas delicadas. Até mesmo o jeito que eles nos esmagam. Embaixo de seus pés zangados, os deixam excitados. Murchar antes de florescer. Eles nos dizem mais uma e mais uma e mais uma vez que as mulheres precisam ficar pequenas, finas, muito magras, diminutas. Assim somos facilmente colocadas no bolso para ser usadas e jogadas fora mais tarde. Curvas e gordura e pneus são um colossal. Foda-se ao patriarca. Nossa rebelião inesperada. Meu corpo rejeita seus desejos. Ele tem tanto medo de ocupar espaço que mesmo o peso de seus ossos às vezes parece muito. A garota oca. E ela começa a se perguntar se beijos têm calorias e quanto tempo leva para queimá-las. A garota oca 2. Água. 2. Café e chá. 3. Adoçante 0 caloria. 4. Lanchinhos de 100 calorias. 5. Um corpo tão sem peso que ninguém mais pode possuí-lo. A lista de compra da garota oca. Estou gorda, eu disse. Não, você está linda. Você é maravilhosa. Esplêndida. Extraordinária. Ele respondeu. Mas será que você não entende que posso ser todas essas coisas ao mesmo tempo? Pensei, mas não disse. Palavras como punhais. Nas nossas barrigas, fogo, fogo, fogo. E às vezes quase mais nada. Esses são os jogos vorazes da vida real. Nas nossas mãos, brasas, brasas, brasas. Apenas esperando uma oportunidade de pegar fogo. Pegar fogo é tão fácil. Os homens nos fazem dançar para eles até que os nossos pés sangrem e então eles nos dizem apenas para trocar nossas pantufas de rosa para vermelho. A boneca dançarina predileta deles. Quando a namorada dele sai de cena à esquerda, todos os aldeões depravados se reúnem. O cochichar, cochichar, cochichar do mar dos homens mortos, enquanto ele recebe a tão esperada permissão das sombras. E estica a mão para meu cabelo preto como a água à noite, e torce como uma corda em volta do meu punho que não perdoa.
Meu pescoço jogado para trás, igual o caule do lírio branco, logo antes de suspirar e quebrar. Ele se inclina para me beijar como sua boca linda de motosserra, manchada de sangue. E na manhã seguinte, todas as moças da aldeia têm seu tom de sangue favorito escorrendo na marca de batom, o que leva meu nome. O abuso não deve ser romantizado. Dizer que nem todos os homens têm más intenções não me ajuda a me sentir segura. Depois que eu deixar você, nada terá mudado. Eu ainda terei medo de sair de casa depois do sol. Ainda sentirei conforto com as chaves na mão como uma arma. Ainda vou questionar as intenções de cada homem que eu conhecer. Ainda vou me perguntar quando me tornarei uma história feita para alertar as filhas de outras pessoas. E ainda vou chorar quando ligar a televisão e ver mais uma vez outro homem se safar do que eles sempre parecem se safar. Eu não sou aquela que tem que mudar a maneira de pensar ou de agir. Eles é que têm. Expectativa versus realidade. Engulo minha língua por medo tantas vezes que o sangue encontrou um lar permanente nos espaços entre os meus dentes. Esse é o gosto de ser mulher. Fomos forçadas a passar por cima dos fósforos ainda incandescentes que eles usaram para eliminar nossas ancestrais. E nós ainda sussurramos as desculpas esperadas quando os nossos pés ficam chamuscados. Um arrependimento congênito. As primeiras palavras de uma mulher: me desculpe, me desculpe, me desculpe. As últimas palavras de uma mulher: me desculpe, me desculpe, me desculpe. Eles tentam nos convencer de que nossos estrupadores são apenas estranhos à espreita nos arbustos na escuridão da noite escura. Que devemos ter spray de pimenta e canivetes bem arrumadinhos dentro de nossas bolsas o tempo todo. Porque aparentemente mesmo o ato de tentar não ser estuprada deve parecer adorável e feminino. Então, quando os nossos estupradores são nossos avós, pais, irmãos, tios, primos, melhores amigos, namorados, maridos, não temos palavras para dizer isso. E ninguém está disposto a ajudar. E ninguém está disposto a nos ajudar e a acender nossas tochas. Tudo é uma distração. O que a cultura do estupro faz? Me enche de um alívio fugaz quando descubro que escapei do meu ex-namorado antes dele se tornar um estuprador. E não depois. O veneno se infiltrou em tudo. Nós passamos vidas inteiras à procura de nosso caminho por campos de trevos escassos, esperando, rezando, braços, olhos, pés e pernas fechados. Que nós não sejamos aquela uma entre 6 que terminou de mãos vazias. E nós nunca somos capazes de perdoar nós mesmas por ser aquela que colhe a esperança em tons de ametista verde antes que as mãos de uma outra pesar apenas varram o ar delicado. Segurança e sorte de mãos dadas uma com a outra. Não me lembro de aceitar ser uma fatalidade desses desastres provocados pelo homem. Ciclone. Ninguém deve ter que carregar o insuportável peso de um colchão pesado nas costas pela vida inteira. Estou tendo pesadelos de novo. Aquele que o bosque retorcido ganha vida e o homem-árvore, com os galhos afiados e nodosos, se desenraiza
do solo e vem se arrastando para cima de mim. Eu reconheceria o rosto dele em qualquer lugar. É o rosto que eles desenharam pelo fluxo das minhas palavras trêmulas de 11 anos de idade. Depois de todos esses anos, ele finalmente se desenraiza, porque homens perversos raramente são punidos por muito tempo. Seu latido é seco e áspero, e seus frutos expostos apodrecem por dentro. E não consigo pedalar minha bicicleta amarela para longe o suficiente. As rodas ficam presas na lama grossa da primavera. E de repente estou afundando, e ele exala vingança. E sei que nada vai detê-lo dessa vez, porque homens perversos não param até punir qualquer uma que tente lhe dizer que o mundo não está ao seu dispor, enquanto o vento lhe sussurra: pegue-a. Pegue-a, pegue-a. É com isso que as mulheres sonham. Os homens, eles estão me arrastando para a floresta de sombras, aonde nem mesmo os lobos ousam ir. Eles usam meu corpo como homens usam os corpos de mulheres, e quando eles finalmente terminam comigo, cortam minha língua, meus peitos, minhas mãos, meus pés, e não deixam para trás nenhuma linha que eu costure a mim mesma de novo. É com isso que as mulheres sonham 2. Como evitar uma violência sexual? Não estupre. Não estupre. Como evitar cometer uma violência sexual contra a mulher? Não estupre. Mas e se o demônio é apenas uma mulher que foi banida para o inferno para alimentar as chamas como castigo por ter enfrentado os homens? Ele disse a ela para não brincar com o seu pobre coraçãozinho, então ela o poupou indo embora. E foi quando ele roubou todos os sorrisos dela e jogou-os nas águas escuras geladas de dezembro. As mulheres que perderam a batalha, que descansem em paz. Alguns pais vão quebrar os dentes de suas filhas com os dedos enfolados. E quando o punho do seu namorado vier na sua direção, ela vai oferecer a ele um sorriso com o lábio aberto. É igualzinho lá em casa, ela dirá. Ela nem teve que bater os pés como Dorothy. Nosso ser mesmo é considerado uma conveniência. É considerado uma inconveniência. Nossos corpos, casas desocupadas, envoltas por camadas de fita amarela, nossas pernas portas duplas para um homem e apenas um homem. Forçar a entrar para poder nos invadir e colocar lá os seus móveis, sem nunca perguntar o que achamos das cortinas. Eles nos amam vazias, vazias, vazias. Às vezes seus demônios serão homens, que mostram covinhas quando dizem obrigado, e abrem as portas para qualquer mulher que se aproxime, e lhe mandam mensagens de bom dia e de boa noite, e se lembrem o nome de solteira da sua mãe, e surpreende você com um bom café em todos os seus dias ruins, e com a mesma voz que usa para dizer que ama você, ele contará como sonhou em matá-la de várias maneiras diferentes noite passada, e acordou desejando muito isso. É com isso que os homens sonham. Os homens vão sempre sentar muito perto de você e alegar que eles só querem ser aquecidos pelo seu fogo. E eles vão sorrir enquanto engarrafam suas fagulhas. E mais tarde vão contar a todo mundo que sabem como fazer uma fogueira bem grande e terrível, completamente sozinhos. As mulheres sempre nascem durante um eclipse. Eles acham que podem escrever nossas histórias, porque suas mães os deixaram percorrer com a ponta do dedo a palma das mãos delas, mas suas palavras nitidamente nunca exalarão fumaça.
Você realmente acha que tem que chorar pela casa em que colocou o fogo? Eu não preciso de você para escrever a minha história. Eu a escrevo todos os dias. E você não pode nem traduzir a porra da pontuação. Ela. Pronto para uma verdade dura? As mulheres não precisam de sua validação. Nós já temos a nossa própria. Meu próprio valor não deveria parecer um ato de coragem. Os homens muito frequentemente alegam que somos romances de mistério com simbolismo coletivo. Ao mesmo tempo, muito frívolo e muito difícil, para que eles sequer sonhem em nos entender. Então, em vez de perderem tempo desvendando nossos enredos complexos, eles escolhem a saída mais fácil e jogam gasolina em nós, lançam fósforo sobre os nossos ombros e riem enquanto vão embora. Chame-nos de Alexandria. Seguindo os passos do tolo Ícaro, os homens foram tentados a resvalar com a ponta dos dedos nossas chamas impressionantes e tiveram a ousadia de ficar surpresos quando as asas de cera fabricadas derreteram. Mas tente não reagir exageradamente, querido. Você não sabe que a aflição de uma mulher pode causar explosões em outras dimensões? Se não sabe, vai descobrir. Queime todos os que tentaram queimar você. É o segundo mandamento das bruxas. A partir daqui é o terceiro capítulo. Eu espero você um outro dia para a gente terminar esse livro. Mas fiquem aqui. Todos esses conselhos, reflexões, muitas confissões nesse livro também e muita realidade de que pelo menos uma de nós aqui vivemos. Queime todos os que tentaram queimar você.